Como é que te chama? Prazer. Venê Casagrande. Seu Venê Casagrande. Fala pessoal, mais um vídeo no canal Venê Casagrande. E antes das informações, um recado super especial para vocês. A 1xBet é a patrocinadora oficial desse vídeo. E para quem não conhece a 1xBet, eu vou apresentar. É uma empresa global bookmaker com cooperação com Liverpool, Barcelona e vários grandes clubes pelo mundo. Eles oferecem grandes ganhos e pagamentos rápidos. E posso garantir, pessoal, é o mais confiável bookmaker que tem no mercado, sim. E para quem curte esporte, na linha da 1xBet também tem aposta em esporte, não só futebol. Outros campeonatos também estão na linha da 1xBet. Campeonato Brasileiro Série A e Série B, Eurocopa, Copa América, Copa do Brasil. Então, galera, se você estiver interessado aí, é só clicar no link do comentário fixado, se inscrever e utilizar o meu código, que é o VENE. Utilizando o meu código, o VENE, você terá depósito em dobro em seu primeiro depósito. Ou seja, depositou 50, você terá direito a 100 no seu primeiro depósito. Lembrando que o limite desse bônus é de $200. Então, se tiver interessado, clica no link aí e aproveite, galera. E não deixe de utilizar o meu código, hein? O VENE. Agora, as informações, galera, vamos lá. A primeira é o seguinte. É sobre a coletiva de imprensa do técnico Rogério Ceni após a derrota de virada no último minuto de jogo, aos 52 minutos do segundo tempo, para o Red Bull Bragantino no Maracanã. Tá? Uma derrota, na minha concepção, inexplicável. Porém, o Rogério Ceni deu entrevista coletiva e tentou explicar o inexplicável. Um dos assuntos que foi abordado foi a não convocação de Lázaro, nesse momento que o técnico está chamando os jogadores da categoria de base para ficar no banco de reservas, na ausência de jogadores convocados para as suas respectivas seleções. Jogadores, por exemplo, como Max, Thiaguinho, Rian Luca, o Ayrton, que estava ontem diante do Bragantino, no banco de reservas, mas o Rogério Ceni insiste em não convocar o Lázaro. Jovem promessa do Flamengo, tratado como a próxima venda milionária, campeão mundial sub-17, dono da maior multa rescisória do clube, 80 milhões de euros, é um jogador muito promissor, porém não está tendo espaço com o técnico Rogério Ceni. E ele foi questionado sobre o assunto, ele explicou dizendo o seguinte, para vocês terem noção, do que ele falou, eu vou ler de forma literal, tá, galera? O que, que o Rogério Ceni falou sobre o Lázaro. Ele usou a palavra intensidade para justificar. Ele disse o seguinte, o Lázaro treinou anteontem com a gente no campo principal. Eu converso sempre com ele. Ele vem de lesão. O que ele precisa é ter mais intensidade. Ele precisa ter mais intensidade para ter oportunidade no time profissional. Rogério Ceni, com todo respeito, intensidade não justifica a ausência do Lázaro. Ou você vai me dizer que o PP, que você pediu a renovação de contrato, tinha um jogo intenso. Ou você vai me dizer que o Max, bom jogador, tá, galera? Max é bom jogador, que entrou ontem contra o Red Bull Bragantino. Ele tem intensidade. Outros jogadores têm intensidade. O Vitinho tem intensidade. Essa não é uma justificativa que eu vou acreditar. Eu não quero acreditar que seja intensidade. O Lázaro não vem mais de lesão, ele já se recuperou de lesão faz tempo. Inclusive, nos últimos 4 jogos, ele fez 5 gols pelo time sub-20. É o destaque, foi capitão recentemente. Tudo bem, pode achar que o Lázaro não é essa promessa toda, esse craque todo, que muita gente imagina que possa ser futuramente. Mas não chamar o Lázaro e justificar falta de intensidade, eu não acredito. Para mim, soa como implicância do técnico Rogério Ceni com o jogador Lázaro. E por falar em Lázaro, eu tenho novidades sobre ele. O Huddersfield, time da Inglaterra, não desistiu do Lázaro, tá? Embora muita gente tenha pensado dessa maneira. Pelo contrário, espera uma resposta do Flamengo para saber quanto o Flamengo quer botar na opção de compra, tá? Opção de compra, o valor da opção de compra ao término do empréstimo de 1 ano e o percentual. Dependendo da pedida do Flamengo, o Huddersfield sequer vai enviar a proposta oficial. Mas o Huddersfield quer ter o jogador ainda e está aguardando a resposta. Pelo que eu apurei, representantes do jogador entraram em contato com o Flamengo, mais precisamente com Bruno Spindel, diretor executivo do Flamengo, e falou, Bruno, é o seguinte, o Huddersfield quer o Lázaro, mas eles querem saber primeiro quanto que o Flamengo vai querer aí no valor da opção de compra e o percentual. Dependendo da pedida, o Huddersfield sequer vai enviar a proposta oficial. E até o momento, o Flamengo não enviou. O que eu soube é que esse contato aconteceu na última quinta-feira. Hoje é domingo.
Eu estou gravando esse vídeo um domingo às 13 horas e 45 minutos. Até o momento não teve essa resposta. Quando tiver, eu vou trazer aqui para vocês. Mas só para deixar claro, o Huddersfield ainda quer a contratação de Lázaro. E o Lázaro, já sabendo de uma possível negociação, independentemente seja para o Huddersfield ou qualquer outro clube aí do exterior, já iniciou o curso de inglês, aprendendo a língua inglesa, para iniciar o processo de adaptação o mais rápido possível quando ele for negociado. Porque ele sabe que o Rogério Ceni não quer utilizá-lo. O Rogério Ceni já avisou isso para a diretoria do Flamengo. Tanto é que a diretoria do Flamengo deu ok para uma possível negociação envolvendo o Lázaro. Tendo novidade, eu vou trazer aqui para vocês no canal Vini Casagrande. Vamos lá. Sobre outra jovem promessa, Muniz. O jogo de ontem, galera, contra o Red Bull Bragantino, apesar da derrota, é um jogo que mostra que o Flamengo deu sorte, entre aspas, em não ter vendido o Rodrigo Muniz por 5 milhões de euros, como eles tinham aceitado uma proposta aí do Genk, da Bélgica. O Muniz só não foi vendido porque o próprio jogador e o seu staff não aceitaram a proposta salarial do time belga, que era de 120 mil euros por ano. Muniz e os seus representantes falaram para o time belga, ó, se vocês não aumentarem a proposta salarial, eu não vou topar. E o Flamengo, durante esse período aí, que enfim, o time belga esperava a resposta do jogador, tentou fazer com que os empresários do jogador aceitassem a proposta. Ou seja, tentou convencê-los, mas não deu certo. E ainda bem para o Flamengo que o Rodrigo Muniz não aceitou essa proposta. É um grande jogador, galera. Para vocês terem noção, ele marcou 2 gols pelo Flamengo contra o Red Bull Bragantino e tem 3 no total no Campeonato Brasileiro. É, no momento, o vice-artilheiro do Brasileirão. Agora, ele soma 9 gols em 19 partidas em 2021, sendo 7 apenas como titular. Em média, ele precisa de 95 minutos para balançar a rede. Nos últimos 4 jogos, 4 gols. Gente, ele é uma máquina de fazer gol. Eu sempre falei isso aqui, todo mundo que me acompanha desde o começo do canal sabe. Eu sempre defendi o Rodrigo Muniz ter a oportunidade de ser profissional do Flamengo. É um craque. É um atacante raro, alto, forte, tem velocidade, se posiciona bem, faz bem o pivô e tem faro de gol, que é o principal. Atacante precisa fazer gol e ele tem faro de gol e faz muito gol. É um jogador de 20 anos, 50 milhões de euros é sua multa rescisória para o exterior e 42 milhões de reais é sua multa rescisória para o futebol brasileiro. O contrato dele vai até maio de 2024. Atualmente, só para vocês terem noção, o salário dele é patamar sub-20. No começo do ano, Flamengo e seus representantes não entraram no acordo, ele não teve uma valorização salarial. Por conta disso, a multa rescisória dele, para o mercado do Brasil, mercado brasileiro, é de 42 milhões de reais, porque o valor é baseado em cima do salário dele, tem uma conta que faz em cima do salário dele anual. Então é isso, é um jogador que, ainda bem para o Flamengo, que o Flamengo rejeitou, que ele não aceitou a proposta salarial e o Flamengo acabou não vendendo esse jogador por 5 milhões de euros, que dá em torno aí de 30 milhões de reais. Na minha opinião, dá para conseguir mais por esse jogador. Galera, para a gente encerrar nosso vídeo aqui, uma fake news que está rolando hoje aí, domingo, dia de folga, né, do Flamengo, nada para falar, o que que acontece? As pessoas acabam inventando notícias para poder conseguir cliques. E eu me sinto até mal, na verdade, de ter que fazer um vídeo aqui para dizer que Michael não foi vendido ao Al Ain, Flamengo não comunicou ao Goiás que vai vender o Michael, Flamengo não recebeu proposta de 6 milhões e meio de euros por Michael, até porque se tivesse recebido, o Flamengo já teria vendido, tá? Iria recuperar o valor investido no jogador, essa é a ideia da diretoria do Flamengo, ou recuperar parte. Só para vocês terem noção, o Michael custou 33,9 milhões de reais só de custos para o Goiás. Ainda teve 4 milhões e meio com custo de transação e intermediação. Ou seja, aquele valor que é pago ao empresário. Ou seja, o total foi aí 38,4 milhões de reais. Esse é o total que o Michael custou aos cofres do Flamengo. Vocês acham mesmo que se o Flamengo recebesse uma proposta de 6 milhões e meio de euros, o Flamengo não iria vender? Óbvio que ia. Mas não chegou essa proposta. Flamengo não comunicou ao Goiás que vai vender Michael. Não caiam em clickbait, não caiam em fake news. Estão querendo ganhar cliques em cima de vocês, leitores, torcedores, que estão comemorando nas redes sociais essa suposta proposta. Não chegou essa proposta, galera. Sinto lhe dizer. Eu
como torcedor do Flamengo, torço para que chegue, porque eu acho que o Michael não é jogador para vestir a camisa do Flamengo, muito menos para ser titular atualmente do time atual do Flamengo. Acho que poderia ser uma jovem promessa, um Yuri de Oliveira, um Lázaro, enfim. Mas sinto lhe dizer, vocês torcedores, nesse momento, domingo, 13 horas e 50 minutos, dia 20 de junho, não tem proposta oficial por Michael, o Flamengo não comunicou ao Goiás. Pode acontecer amanhã? Claro que pode. Futebol é muito rápido, mas nesse momento é fake news, galera. Não caia nessa fake news. Galera, essas foram as informações, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, dê o like no vídeo, ative a notificação. Se você já é inscrito, compartilha com os amigos, ative a notificação. Vamos ajudar o canal a crescer ainda mais, galera, beleza? Se tiver interesse, fazer parte do clube de membros, o link aqui na descrição, rápido, prático e barato. Um dos benefícios do grupo no Telegram comigo e com outros torcedores para falar de Flamengo. Lá a gente tem uma relação muito mais próxima, você pode tirar dúvidas, dar feedbacks, dar sugestões de pautas e muito mais. Valeu, galera. Um abraço, tamo junto. Fui.